Depois outra preta. Tempo feio em Londrina. Hoje é dia 5 de janeiro de 2012. O fim do mundo tá chegando. Todo mundo falou e tá vindo. Ali uma nuvem de tornado. Nossa. É uma das piores tempos feios que eu já vi na minha vida. Credo. Três camadas de nuvem. A nuvem está dividida em três partes. Tá. E pode olhar que ela se movimenta muito rápido. Ó, uma preta por cima, uma mais clara, depois outra escura e outra mais clara por baixo. O cabelo. Realmente é uma coisa diferente que a gente vê. Vamos ver aqui no fundo como é que tá. É uma coisa diferente, trombada d'água, credo. É, ué, que se a gente se encontra, pá. Olha, realmente é uma coisa, olha, muito diferente disso, olha. É, quando a gente se encontra. É, aí que a chuva não para por aí não, tem... Tá fechando o tempo pra cá e o negócio tá ficando feio. Realmente ela tá... Nossa, vó, olha que coisa esquisita. Aquela parte lá de frente. E a água tá descendo pra baixo. E tome água agora. Já chegou, ó. Chegou o vento. Agora o bicho vai pegar.